Em termos de luz, eu pensei exatamente nessa luz, porque eu fiz essa luz dessa janela aqui, que é onde o sol se põe, e eu queria um ambiente com uma fonte de luz, duas fontes de luz no máximo. Então a gente tem a luz da porta, e quando se fechar eu vou ter uma fonte de luz só, para eu ter um domínio maior da luz. I just remained deep in the ship. So look out, you go below you, that's the one to go in. Oh, you didn't sleep all that long. No, no, eventually I was in my shot. I don't think I'm going to do it. I don't think I'm going to do it. I don't think I'm going to do it. Right, right, here. Hey, no, I can't do it. That's all. Dentro da limpa, nós já vemos esse lugar. Aqui tem uma barriga assim. Chega com aquele pau. Ali, aí. Ajuda aqui, ajuda lá nesse negócio. Isso, queria. Como é que pensar que eu ajudo? Não, não entendi, não. Vai, não deixa chiar pra baixo, tá? Pode. Chiar no meu lado, pode. Vem.